Acabaram de brincar? Isto é Kung Fu! Não estamos treinando para as Olimpíadas, mas sim para as ruas. Ação! O mestre de Kung Fu, Bruce Lee! Wong Jack Man está deixando o templo Shaolin para conhecer o Kung Fu americano. O pessoal de Chinatown não gosta que eu ensine brancos. Shaolin enviou Wong Jack Man para me espionar. Ele é a única pessoa que pode destruir tudo que batalhei tanto para construir. Cedo ou tarde, terei que lutar contra ele. O que o Lee ensina a vocês? Ele nos ensina a dar porrada. Dar porrada? Sua técnica é impressionante. Mas tem uma limitação. Qual? Você. Eu sou o futuro. Você é o passado. Você é irrelevante, Wong. Lute comigo. Eu aceito o seu desafio. Sem regras, sem restrições. Sem limites, vocês vão se matar. Agora, você ultrapassou seus limites. Que limites? Já te mostrei meu soco de uma polegada?